vocês. Sejam bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Já começa esse vlog aqui, ó, só num café da manhã, bem rapidinho, porque agora eu tenho uma gravação pra fazer. Já tô com o microfone aqui, o cafezinho. Hoje também pretendo fazer uma panqueca pra almoçar. E eu vou compartilhar com vocês tudinho, passo a passo, como é que eu faço. Espero que dê certo, porque normalmente sempre quando a gente tá gravando alguma coisa, sempre dá errado, né? Mas vamos ver. Eu vou fazer depois que eu terminar aqui o café, vou gravar, terminar essa gravação, aí eu vou partir pra fazer o almoço e aí eu vou compartilhando tudinho aqui que for acontecendo durante meu dia com vocês. Acabei de gravar o vídeo. Confesso pra vocês que esse vídeo deu trabalho. Sabe por quê? Porque eu fui gravar o vídeo e não percebi que o vídeo tava cortando a minha cabeça. Então eu gravei o vídeo todinho. Quando eu fui olhar, tava dessa parte aqui cortando a minha cabeça completamente. Um vídeo assim, sem enquadramento, fica feio, né? Fica com aquele corte, aquela coisa feia. Então por isso eu tive que gravar mais uma vez. Ou seja, o vídeo que era pra ser uma hora, acabou sendo 2 horas de relógio. Tô super atrasada pra fazer o almoço, porque eu tive que gravar 2 vezes. O vizinho tá trabalhando pesado hoje, o barulho. Então, relevem. Então, é uma consequência de uma rotina de gravação. Sempre acontece esses imprevistos. Já aconteceu várias vezes, eu perdi um vídeo. Pense aí, você gravar um vídeo completamente, tudo certinho. Que você edita tudo direitinho, você vai olhar, o vídeo sumiu. E aconteceu de eu apagar sem querer. Ai, tanta coisa já aconteceu durante esses anos que eu tô de criação de conteúdo. Mas é isso mesmo, vamos tentar levar com o máximo de leveza possível, tentando ter um sorriso no rosto, mesmo em meia luta. Agora eu vou deixar de falar aqui, vou tirar, me desmontar um pouquinho, tirar esses acessórios aqui, porque eu vou fazer o almoço agora com vocês. Lembra que eu disse que ia fazer a panqueca? Acredito que ainda dá tempo, então vou adiantar o mais depressa possível pra fazer a panqueca com vocês. Espero que dê certo, porque olha também se a panqueca der errado. Não, mas eu acho que vai dar certo, acredito que vai dar certo. Tô com calor, vou tirar aqui a camisa, colocar o meu avental e simbora trabalhar. Bastidores foi um vídeo de comprinhas que eu gravei pra vocês. Vou pegar aqui o liquidificador. Como é só eu e meu esposo, não vou fazer em muita quantidade. Para essa receita eu vou utilizar farinha de trigo, sal, queijo ralado, leite, ovo e... tá faltando alguma coisa. Leite, ovo, sal, óleo. Releve, porque como eu falei, já tem tempo que eu não faço essa receita. Mas isso daí é a preparação para massa. O recheio depois eu mostro pra vocês. Vou pegar tudo isso, colocar no liquidificador, bater e a massa já tá pronta. Eu não tenho leite líquido, então é uma coisa, um truquezinho que eu faço, que é boto água, boto leite, boto no micro-ondas pra dissolver e pronto, vira leite líquido. Tudo colocado aqui, agora a gente vai bater. Massa feita, a textura é cremosa, não é pra ficar ralo, é uma textura mais cremosa. Agora eu vou fazer o quê? Vamos para o fogo. Vou utilizar essa caçarola aqui, que ela é bem pequenininha, um tamanho ideal pra fazer aquelas panquequinhas pra ficar bem arrumadinho. Eu gosto de fazer nessa porque ela é antiaderente, ela não costuma grudar. Caso sua panela tenha tendência a grudar, bota só um pouquinho, um fiozinho só de óleo. Massa de panqueca feita, olha só, bem fininha, que é assim que funciona, gente. Não vai fazer uma massa bem grossona não, que fica muito maçudo, sabe? Não gosto muito não. Vamos agora preparar o nosso recheio. Calabresa, queijo e presunto. Nessa travessa eu vou fazer a montagem. Calabresa cortada,
Agora eu vou partir para a montagem, colocar tudo aqui e fazer aquele enroladinho. Mas filã, calabresa tá crua. Sim, porque ela vai pro forno. Então não tem por que eu levar o fogo e depois eu levar o forno. Só no forno, como vai estar uma temperatura bem boa, já vai cozinhar tudo certinho, tudo junto, vai se misturar, vai ficar aquele sabor. Vou colocar agora molho de tomate por cima e vou botar uma camada de queijo e molho de tomate de novo e finalizar com queijo ralado. Prontinho, ficou assim a montagem. Agora a gente vai levar ao forno por 180 graus. Por uns 10 minutinhos. Já almocei, troquei de roupa porque tava muito calor. Deixa eu mostrar pra vocês uma coisa que chegou ontem. Foram as duas camisas do grupo das mulheres. Olha só o carinho, o cuidado com cada uma das peças. Veio também o marcador de livros. É da loja Ju Variedades. O grupo das mulheres é o grupo Diante do Altar. Essa camisa aqui, ela tem esse trabalhado muito bonito de renda. Aqui na sua gola, é uma gola lisadinha, né? Babadinho. E aqui fecha, pra não ficar com decote. Aqui fecha de pérola, muito delicado. Tem um link aqui na descrição que eu vou deixar pra vocês do canal da igreja. Vai ser essa camisa com a saia preta e a outra camisa que eu vou mostrar pra vocês também com a saia preta. Vai ficar muito bonita, né? Todo mundo bem organizado. É bom, as mulheres sempre tudo organizadinha. Olha só, a outra é essa daqui. Ela é de algodão com malha, é bem macio. Essa daqui é a camisa oficial, digamos assim, porque tem um nome, ó. Mulheres Diante do Altar, exalando o perfume de Cristo. Eu peguei G, eu sei que eu não uso G, mas eu peguei G porque eu não quero, por ser branca, não quero que fique ligada ao corpo. Eu gravei o vídeo de comprinhas, vai sair em breve, acredito que antes desse vlog aqui. Eu vou adiantar o máximo ali pra poder postar logo pra vocês o vídeo de comprinhas. Comprinhas muito boas, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Marcas um pouquinho diferenciadas, diferenciada no sentido de que vocês não têm muito costume de ficar ouvindo falar, então vai ser legal, vai ser legal. É um vídeo bem legal, eu gosto de assistir vídeo de comprinhas. Não com o intuito de fazer vocês comprarem só porque eu comprei, mas eu gosto de fazer esse tipo de vídeo no intuito de compartilhar mesmo com vocês o que é que eu ando comprando, para vocês terem noção do que é que eu ando usando no meu cabelo. Também, é claro, fazer com que vocês tenham conhecimento de marcas novas, também de produtos que estão por aí no mercado. E uma coisa que é bom para vocês é que antes de comprar o produto, você analisar o meu vídeo, ver os pontos positivos, os pontos negativos, se vale a pena comprar. Claro que o vídeo que eu trago pra vocês não é exatamente, nossa, o cabelo dela não deu certo com esse creme, então não vai dar certo também no meu cabelo. Não, não tem nada a ver. Meu cabelo é um, o seu é outro. Por isso que eu sempre falo aqui com vocês, vai de cada cabelo. Toda vez que eu trago um vídeo de resenha de produtos pra vocês, eu sempre tenho em mente, eu vou falar a minha realidade, o que eu achei pro meu cabelo, e não fazer com que vocês comprem ou deixem de comprar. Eu podem perceber, aqui no canal eu tenho uma coisa muito, é minha, tá? Particular. Não gosto de ficar falando essas palavras, amo, não vivo sem. É uma coisa que, na verdade, eu não vivo sem Cristo, eu amo Cristo. E não ficar falando, eu acho muito supérfluo ficar mostrando um produto, mais bom que pareça, por mais ótimo produto. Eu não vou ficar falando aqui, ai gente, olha esse produtinho aqui, eu amo, não vivo sem, é tudo pra mim. Não, não. Ai, filha, mas e se um dia você ganhar um produto? Vou agradecer, vou gostar, vou falar, o produto é bom? É bom, é ótimo, mas essas palavras, sabe, eu acho um pouco exagerado. É uma coisa minha, por isso que eu falei pra vocês. Não é que vocês verem outras pessoas fazendo que tá errado, não. É uma coisa minha mesmo, meu caráter, minha essência é uma coisa minha, por isso que eu não gosto de usar essas palavras. Amo, não vivo sem, adoro. Aí outra coisa que eu tenho que falar pra vocês, a panqueca deu muito certo. Simples, básica, bem prática. Foi uma coisa bem, sabe aquela coisa, é o restinho que tem aqui,
Fiz tudo, juntou, deu certo. Não espere uma data comemorativa, não espere um feriado marcante, não espere sabe, esses momentos especiais. Não esperem isso para você fazer o melhor que você tem. Eu fiz uma panqueca, completamente no dia aleatório da semana. Eu não esperei o sábado, não esperei o domingo, aquele final de semana, para fazer isso. Porque eu não quero deixar que a minha semana seja um pouco sem graça, se é que vocês me entendem, sabe? Porque eu percebo que às vezes a gente quer deixar para fazer sempre as coisas mais especiais, as melhores coisas, pro final de semana. Aí eu vou colocar aquela roupa bonita no final de semana, eu vou arrumar meu cabelo melhor no final de semana, eu vou comer aquela coisa melhor no final de semana. Não, se você pode comer naquele momento, coma. Não espere aquele momento que você não sabe se esse momento vai chegar. E foi isso que eu fiz. Eu não esperei algum momento, alguma oportunidade, um final de semana, um momento especial. Fiz a panqueca simples. Podem ver que não tem coisas uau, olha o que ela utilizou para fazer. Não. Com base, sempre eu falo com vocês aqui, com base na minha realidade, com o que eu tinha no momento. Eu falei o quê? Restinho da cozinha, aquele momento que as compras estão indo embora, e aí você tem aqui, ah, tem um restinho de farinha aqui, tem isso aqui, vou juntar e vou fazer. Eu tô gostando muito de gravar os vlogs pra vocês, e já percebi também que o retorno de vocês pra mim é recíproco. Vocês estão gostando bastante dos meus vlogs, porque nada mais é do que mostrar o meu dia a dia, o que eu vivo, sem muito frufru, sem ficar mostrando, sabe, aquela coisa muito fantasiosa, uma vida que muitas podem ter, não tem problema. As pessoas têm a sua vida diferente da minha, não é obrigada a ter igual, muito pelo contrário. Quanto mais as pessoas são diferentes, mais elas instigam você a melhorar. Eu gosto de diferente, a pessoa é diferente de mim, ótimo. Então tem pessoa sim que vai ter uma rotina completamente diferente. Como eu disse num vídeo, acho que em alguns vlogs aí, a pessoa acorda já plena, já vai fazer a sua vida, já vai correr, já vai caminhar, já tá ótimo. E já tem pessoas que não, já acorda pra se arrumar correndo porque tá atrasada pro trabalho, esqueceu e acabou desligando o alarme, tá super atrasada, já tem que correr. E o negócio é difícil, você tem que pegar 2, 3 ônibus e é assim. Então vai de cada um a realidade. Mas no meu caso, a minha rotina, como eu mostro pra vocês aqui, é uma rotina muito simples, muito básica, uma rotina de dona de casa, que também trabalha com criação de conteúdo pra vocês. Então por isso, alguns momentos vocês acabam vendo aí alguma outra coisa anormal, que é o momento que eu tô gravando um vídeo pra vocês. Mas tirando isso, eu faço o meu dia a dia comum. Tem momentos que eu não tô fazendo nada, que eu tô simplesmente só sentada assistindo televisão. E aí por isso eu acabo nem gravando pra vocês, porque realmente não tenho o que mostrar. Mas até isso eu até mostrei em um vlog, né? Eu tava assistindo a pregação de Lucinho. Normalmente a minha rotina é isso. É uma rotina básica, que não tem restaurantes todo dia, que não tem viagens todos os dias. É uma rotina comum de uma dona de casa, de uma pessoa real, né? Porque a maioria das pessoas tem esse tipo de vida, tem esse tipo de rotina, uma rotina comum. Essa pequena parte que vocês veem de pessoas que viajam todo dia, como eu falei, pequena. Então ela não faz parte da maioria da nossa sociedade. Então se você vê aí esse tipo de coisa, não leva pro seu coração não. Não fica desanimado com isso. Ah, eu não viajo. Ah, minha vida é assim. Enquanto fulano tá curtindo, eu tô lavando vaso. Não ligue pra isso, porque isso é a minoria. Você faz parte da maioria e é vivendo um dia de cada vez, sem você se comparar ao outro. Viva o seu hoje como se não houvesse o amanhã. Uma coisa que eu tava também pensando foi assim, vocês já repararam que o que a gente vive hoje, normalmente a gente almejou no passado? Um exemplo aqui que eu tenho pra dar pra vocês. Eu, antigamente, eu não tinha guarda-roupa. Eu vivia com uma caixa grande assim de fogão, que essas caixas de fogão, elas normalmente são bem grandona, que o fogão minha mãe me deu, aí ficou aquela caixa do fogão. Aquela caixa de fogão, eu colocava a roupa, a minha roupa e a do meu esposo, somente ali. E hoje, eu tenho um guarda-roupa. E aí, tava limpando o guarda-roupa, falei, rapaz, limpar guarda-roupa é coisa chata, porque eu comecei a espirrar, porque eu tenho uma questão de um problema alérgico. Mas aí, na hora, eu falando, tava praticamente reclamando. Limpando, ai, tem que limpar isso aqui, muita poeira, vou organizar, guarda-roupa é grande pra limpar. Depois eu vim cair em si, eu digo, rapaz, pera aí. Eu tava alguns anos atrás com uma caixa de fogão usando pra colocar roupa. E eu, naquele momento, quando eu tava vivendo isso, eu almejava ter um guarda-roupa. Hoje, graças a Deus, eu tenho um guarda-roupa. Simples, básico, mas eu tenho um guarda-roupa. Porque as pessoas também têm essa tendência, essa questão. Ai, mas eu queria um guarda-roupa assim, assim, assim. Você tem um guarda-roupa e ainda tá reclamando, sabe? Tem pessoas que não têm. Vocês estão entendendo pra onde eu tô querendo ir. Aí pensei, meu Deus, o que eu tô fazendo?
Eu tô reclamando porque eu tô limpando aqui o guarda-roupa, tô corizando, tô espirrando, sim. Mas eu tenho que agradecer porque eu tô limpando o guarda-roupa, porque eu tenho um guarda-roupa para limpar, porque eu tenho um guarda-roupa para minhas roupas ficar lá dentro. Então depois eu parei e pensei, eu disse, olha, realmente somos ingratos com relação a Deus, porque a gente pede a Ele, Ele nos dá, depois, com o tempo, nos esquecemos que pedimos e reclamamos pedir perdão sempre ao Senhor, porque olha, é claro que somos humanos, estamos à mercê de erros, mas nem por isso devemos ficar relaxados e aceitar errar a todo momento, a todo tempo. Foi um momento aqui um pouquinho mais longo, porque eu queria realmente falar com vocês. Estou gostando muito de compartilhar os vlogs aqui com vocês, por isso, porque eu posso parar um momento para bater um papo com vocês. E também eu quero que vocês comentem aqui. É sempre bom eu também saber como é que vocês são, qual é o pensamento de vocês, qual é o pensamento do público que me segue aqui, né, das pessoas que me acompanham por aqui. Então agora vou parar para ler o meu livro e depois dar aquela descansada, relaxar um pouco. Falei com vocês, já organizei a casa, o marido já foi trabalhar. Então tá tudo certo, agora é o momento de relaxar um pouquinho.